Governo se deu que a decisão certa, haruka trabalhador Timor-Leste serviço a Polônia, tamba se deu que a acordo legal. Declaração lei hato husi diretor nacional emprego externo CFOP Filomeno Soares quando ba visita husi delegação polaca mai Timor-Leste e o quarta-feira semana liuba hode discute quando ba recrutamento trabalhador Timor-Leste ba serviço e a Polônia. E a visita neve ramoso preocupação husi público quando ba situação e a nação Polônia tamba desconfia zoben bara que a Polônia mos desemprego Filomeno Soares ateten taudão ne governo li husi secretário estado formação profissional emprego KCFOP se deu que a decisão certa ato haruka trabalhador timoruan ba serviço e a Polônia tamba se deu e a acordo legal entre nação rua. O percepção público lia quando vai ne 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 ser ni hanoin mebe ita tenta para te bele halau negociação depois a tour hier a cor rebe mak legal para tu ne ta bele a internação ruane bele a responsabilidade ba e mane ne mak agora lo kita cara buka para a cor ne te seria firmeno te seria mio e mio ne me ka entre assinatura entre Timor Leste o Polônia te seria depois segundo maga ia a cooperação técnica desde a assinatura entre a agência implementadora, né, a agência de máximo trabalhador renovável, tanto o governo, né, tem direito a por exemplo, essa implementadora do programa de mobilidade laboral de Timor, né, mas Secretaria de Estado de Promoção Profissional e Emprego. Então, e correndo técnica, meeting, a coordenação, né, ou se pode para te belarei com questões técnicas. Então, o programa de mobilidade laboral, nós botamos facilita, neita, ita fangema. Então, inte precisa haremos condições balu para tebele protege ita trabalhador sida e na nação selo. Para tu ne siramos ni família mos garanti estarmos a levele através do governo mos levele husikela ni lima. Filomeno Soares atuir si se usa montante salário ba trabalhador timoruan husi nação rua hanesan Austrália no Coreia do Sul no dar sa suket ba nação hirak nebe hakarak rekruta trabalhador timoruan ba serviço iha siran ya nação. Salari ne maga sa nação rua ne sa hansa barometer ona ba atu bele aplica ba nação serve ma kumaine. Tamai tahare husi si da trabalhador sai ba Coreia karik si da simosa ne hira magne uza hena ba hira magmana familia hira magne tu halo ba business roma ita ite hare Australia mo sanesa na Australia si da simu itare si da simu salari ne Australia selo por hora. Los hora sida sida selo mínimo $27, máximo to $29. Então, e da nemaga se fulan ida sida bele hetan to $5,000 Australia. Então, se $5,000 Australia e ta kali ka dólar América nor como na pulima sen sida bele hetan to $3,000 América. De o sen ser sida manda direita ba ser ni familia. Significa que ta gosa ne bele contribuimos ba pomores ba ser ni familia e sociedade no mos ba nação. Ida nemaka agora lo ka mi usa ela barometer maka nação ruane. Karik nação ba lumai mos ame sei hare. Para te ver até tu para aplicar mais para nação selo pela forma salário tem ser importante. Visita russa delegação polaca mai Timor Leste ne e a quarta loron sanulo resin rua fulan abril tinang ne hasoru malu o presidente república ministro agricultura no pescas nomos o secretário estado formação profissional emprego KCFOP Leopoldina de Carvalho David Gonçalves GMN.